Fala moçada, beleza? Professor Bruno voltando com o nosso curso de HTML. Vamos continuar falando aí sobre JavaScript, sobre o assunto de loops. Na aula passada nós falamos sobre o loop for e nessa aula nós vamos falar sobre os loops while e do while. Mas o que, que necessariamente é um loop? Basicamente um loop é uma estrutura de repetição. Quando nós formos precisar de repetir uma estrutura de comandos, ou um comando só, ou um bloco de comandos, enfim. Basicamente, é uma estrutura onde usa um contador, uma condição de parada e um incremento para o contador. E o loop é porque quando ele executa o bloco de comandos, ele verifica se a condição foi satisfeita ou não. Se não for satisfeita, ele volta e começa a executar a estrutura novamente. Isso logo depois da vinheta! Comandos de hoje, no while e no do while, nós temos uma pequena diferença em relação ao loop for que nós vimos na aula passada. A tradução de while é enquanto, e ele verifica, enquanto uma condição não for satisfeita, ele vai realizando o loop. Até aí, praticamente igual ao loop for. Só que nós temos uma sintaxe de construção diferente. No while, eu não vou colocar dentro do comando nem a inicialização do contador e nem o incremento do contador. A inicialização do contador ela deve ser feita anteriormente à entrada do while e o incremento ele deve ser inserido no corpo de códigos da execução do while, não na linha de definição do while. O do while, por sua vez, ele tem uma sintaxe parecida, uma forma de funcionamento parecida. Só que ele vai executar os comandos pelo menos uma vez, diferente do while. O while ele não tem essa garantia de que ele vai executar o bloco de comandos pelo menos uma vez. O do while sim. Por que que tem essa diferença? É simples. O while ele faz a verificação antes, a verificação da condição de parada antes. Então, se ele já chega no while com a condição de parada já satisfeita, ele não vai executar os blocos de comando. Ele vai sair do while e prosseguir o comando normalmente. No do while, ele executa, ele faz a verificação depois. Então, primeiro ele faz um do, que é o faça. Ele faz os comandos e no final ele executa se a condição foi satisfeita ou não. Então isso, essa diferença, faz com que o do while execute os comandos pelo menos uma vez. É simples, eu vou colocar a sintaxe dos dois comandos aqui na tela, do while e do while, e vocês vão ver a diferença. Então, lembrando que no while ou no do while eu tenho que inicializar o contador antes. Eu tenho a condição de parada na linha do comando e o incremento ou decremento do contador tem que ficar no bloco de comandos, certo? Então agora vamos praticar. Vamos para o computador e ver como que isso vai funcionar na prática. Bora lá! Bom pessoal, então aqui no computador eu já estou com o código aberto. O código, uma estrutura básica aqui, já salvo com o nome de aula 41. Então vamos lá, vamos entender o funcionamento aí dos loops while e do while, que é o objetivo da aula de hoje. Vamos começar aqui com o loop básico então, para a gente entender o funcionamento, né, da estrutura. E vamos fazer aí igual que nós fizemos lá na aula de for, na aula anterior. Tá? Vamos começar com uma estrutura básica até a gente chegar aí em um vetor. Ok. Bom, a estrutura básica do while é o seguinte. Eu preciso de um contador, obviamente, já que ele é um loop, eu preciso de contar os loops, de ter um controle de loop. Então, vamos colocar aqui uma estrutura. Eu tenho um contador, a inicialização de um contador, tá? Vou colocar aqui como inicont, ok? Na sequência eu tenho o while, vou começar aqui com o comando while, e dentro do parênteses eu tenho uma condição de parada,
Parada. Que seria o teste lógico aí do while, é o que vai dizer se ele chegou numa condição que ele pode parar de executar os comandos ou não, ou ele tem que continuar executando os comandos. Aqui no corpo do while vão vir literalmente os comandos que esse loop vai executar. Eu não posso esquecer de incrementar ou decrementar o contador aqui dentro. Porque se eu não fizer isso, eu vou criar um loop infinito, ou seja, a condição de parada não vai ser satisfeita, já que ela depende aqui do contador. Então aqui, ó, vou colocar de inc, qualquer forma de comentário, né? Inc de incremento do contador. Ok, contador. Beleza. E aqui no final a gente finaliza o bloco do while. Então essa aqui é a estrutura, é a sintaxe do comando while. No comando do while, nós temos uma sintaxe um pouco diferente. Então eu tenho que trabalhar com a inicialização do contador, ok? Fora do bloco. E em vez de while enquanto, né? Ele vai começar com do, que é o quê? Faça. Então aqui dentro eu vou colocar o bloco de comandos que eu quero que seja repetido. As instruções que eu quero repetir, o incremento do contador, certo? E no final, a verificação da condição. Então aqui eu tenho a condição de parada. Então, essa aqui é a sintaxe do while. Olha só, notem a diferença aqui do while. Por quê? Por que que tem uma diferença significativa? Porque imagina o seguinte, o contador, imagina que a condição seja essa aqui, ó, o meu contador. Eu vou chamar de i, e aqui eu vou inicializar ele com 10. Certo? Imagina essa seguinte situação. Enquanto i for menor que 10, executa os comandos. Ok? Eu vou incrementar o contador em 1. O que que vai acontecer nessa situação? O contador está sendo inicializado em 10. Então ele vai testar enquanto i for menor que 10. Opa, peraí. I é menor que 10? Não. Então ele nem entra aqui nessa estrutura. Ele pula o while e continua a execução do programa. Nessa condição aqui, ó, vamos colocar o mesmo, mesma inicialização de contador e a mesma condição de parada. Olha aqui, ó, mesma condição de parada. O incremento aqui também. O mesmo. Vamos verificar essa situação. Olha só. Ele inicializa o i com 10. Veja bem, ele não testa aqui, ó, no início. Ele faça aqui, ó, faça. Então ele executa os comandos, ok? Incrementa o contador em i. Nesse caso aqui, o i vai estar valendo 11 na hora do teste. E depois ele testa. Enquanto o i for menor que 10, i é menor que 10? Não. Então ele não volta lá pro do, ele não volta lá no início. Ele simplesmente passa para frente, passa o ponteiro do programa para frente. Ok? Então virou aí a diferença básica. O while, ele não tem a obrigação de executar o bloco de comandos pelo menos uma vez. Ele não tem essa garantia de que ele vai executar pelo menos uma vez. Ao contrário do while. O do while me dá essa garantia de que pelo menos uma vez os comandos serão executados. Vamos para a prática mesmo? Vamos colocar isso aqui para funcionar? Vamos lá, vamos começar aqui com o while, né? Então eu vou criar uma variável, vou chamar ela de i e nem vou inicializar ela com zero aqui não, tá? Só para deixar separado a declaração da variável. E agora sim, vamos colocar aqui o while. Então aqui ó, o while enquanto i for menor que 10, certo? O que que eu quero fazer? Eu quero escrever document write. Eu quero escrever aqui, ó, canal professor Bruno com uma quebra de linha. Ok. Teoricamente, isso aqui é a estrutura while, tá? Mas ela precisa do apoio, né? De estruturas de apoio aí. Que o que que tá faltando? A inicialização do contador e o incremento do contador. Então, vamos lá. Inicialização, o i valendo zero, iniciando em zero,
Ok. E o incremento do contador aqui dentro. Porque senão, se eu esquecer de incrementar o computador, isso aqui vai virar um loop infinito. Vamos ver isso funcionando? Vamos salvar. Vamos lá no nosso arquivo 41, tá aqui. Beleza, olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos colocar o contador aqui na frente? Vamos lá. Vamos colocar o valor do contador do nosso i, ok? Mais aquele texto ali. Vamos salvar, atualizar, tá lá, ó, de 0 a 9, com o primeiro while aí. Então veja bem, vamos colocar um HR aqui. Vamos lá, document write, copiar aqui, document write, HR. Para ele traçar uma linha, ficar um negócio separado ali. E vamos ao do while aqui. Bom, o do while é o seguinte: eu começo aí com do. Vamos começar, na verdade, preparando o contador aqui, para a gente não correr o risco de esquecer, tá? Então, inicializo o contador. E então eu vou para o comando. O do while começa com o do. Então, faça. Faço o quê? Eu quero mesma coisa aqui, ó, mesmo esquema de comando. Então vou copiar lá e colar aqui. Ok? Então faça essa estrutura de comandos. Olha aqui o incremento do contador. E o teste vem depois. While. Enquanto o quê? Enquanto i for menor que 10. Então notem a mesma condição, tá? O mesmo incremento de inicialização de contador, o mesmo incremento de contador e a mesma condição de parada. Só que aqui ele vai fazer o teste depois. Vamos ver isso aqui, ó. F5 tá aqui. Esse aqui é com while. Vamos até colocar aqui, ó. Quer ver? Vamos colocar aqui, ó. While. Esses aqui foram feitos com while. E esses aqui foram feitos com do while. Só para a gente diferenciar, né? Tem uma coisa que vai diferenciar os dois. Então, aqui, ó. Os primeiros feitos com while, ok? E os de baixo aqui feitos com do while. Ok, tudo funcionando direitinho da mesma maneira. Vamos ver a diferença dos dois funcionando aqui, ó. Eu vou inicializar o contador de ambos com 10. Veja bem. E o que que vai acontecer agora? A condição vai ficar a mesma, vai continuar a mesma, enquanto i for menor que 10. Vocês vão notar que o primeiro while, o primeiro bloco aqui de loop, o while, ele não vai ser executado. Por quê? Quando ele entrar no while, a condição já vai ter sido satisfeita. Ao contrário do do while. A condição, inicializei em 10, a condição foi já está satisfeita, só que ele só vai testar depois. É tipo aquele, bate primeiro e pergunta depois. Então é isso que o do while faz. Ele bate primeiro aqui, ó, e pergunta depois. Então ele vai executar os comandos e depois ele vai verificar a condição. Vocês vão notar que o while não vai executar nenhuma vez e o do while vai executar pelo menos uma vez. Olha aqui, ó. F5. Tá vendo aqui, ó, o while não tem nenhum antes da linha aqui, ó, antes da barrinha aqui, não tem nenhum. E o while tem um aqui, ó. Tá vendo? A condição foi satisfeita, como o i entrou valendo 10, né? Ele está imprimindo aqui o valor do i, que é 10. Ok? Viram só? Simples, né? Não tem dificuldade nenhuma. E se eu quiser associar um vetor, igual nós fizemos na aula passada? Sem problema nenhum. Vamos lá, vamos fazer um vetor igual na aula passada? Nós fizemos um vetor que era com o nome cores, não é isso? Acho que era isso. Igual new array, e vamos colocar algumas cores aqui, né? Vermelho, vou colocar poucas cores, tá? Verde, azul, amarelo, só essas cores, tá bom. Então, o que é que eu tenho que fazer aqui agora? Eu quero imprimir essas cores usando o while e o do while. Então vamos lá, vou inicializar o meu contador em zero, já que eu estou trabalhando com o vetor e eu quero começar do primeiro índice. O primeiro índice é zero. Enquanto i for
for menor do que o tamanho, o comprimento de cores, como é que a gente faz isso? Cores, ponto, comprimento, lente, ok. Ele incrementa o i. Então, document write, eu vou escrever o valor do i mais o parênteses, ok. Mais o nome da cor, então cores na posição i. Beleza, e uma quebra de linha. Muito bem, então vou substituir esse document write por aquele lá, pelo mesmo lá. Certo? Eu posso fazer o contrário também, tá? Vamos lá, vamos colocar aqui, ó, zero. Inicializando em zero, enquanto i for menor do que o comprimento de cores. Ok. Ele incrementa o i. Beleza, então aí, ó, tem o while e o do while associados aos itens desse vetor, do vetor cores. Vamos ver isso? F5, tá aí. Vermelho, verde, azul, amarelo. Desse aqui é do while, né? Vermelho, verde, azul, amarelo do while. Muito simples, né? Simples demais. Vamos só fazer ele imprimir de trás para frente? Quer ver que simples? Olha só. O que que eu tenho que fazer aqui, ó? No i, eu tenho que inicializar ele aqui com o comprimento do array. Então, o comprimento do array. O i tá recebendo aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Certo? E eu faço aqui, ó. Enquanto i for maior do que 0, vamos ver essa estrutura aqui, ó. Opa! Vai entrar num loop infinito. Já vi aqui na hora, porque eu tô incrementando o i, né? Eu tenho aqui que decrementar, eu tenho que diminuir o valor do i. Tá executando até agora lá, loop infinito, ó. F5. Deixa eu entrar aqui no link. Ih, vai ter que fechar aqui porque ele tá agarrado no loop aqui. Vamos fechar e abrir de novo. Tá aqui, ó. Quatro, ah, sim. Olha aqui, ó. Ficou com a primeira cor indefinida. Por quê? Porque eu não tenho índice, o tamanho é 4, mas eu não tenho índice 4, olha só. O índice começa do zero, né? Então é 0, 1, 2, 3. Então o i recebe o comprimento menos 1. E eu preciso imprimir o zero. Então maior ou igual a zero. Maior ou igual. Ok. Agora ele imprime todos os índices do array cores de trás para frente. Agora sim, vai dar certo, ó. F5. Beleza, olha aqui, ó. O while que está imprimindo de trás para frente, né? 3, 2, 1, 0. E o do while imprimindo na sequência normal. 0, 1, 2, 3. Ok, pessoal? Então essa aí foi a aula de hoje. Loops while e do while. Então é isso aí, galera. Vimos hoje aí os comandos while e do while. Vimos aí com o funcionamento desses loops. Espero que vocês tenham gostado. Quem não se inscreveu, se inscreva no canal. Dúvidas e sugestões, postem nos comentários ou mandem por e-mail. Compartilhe o vídeo e o canal nas suas redes sociais. Manda para os amigos, dá sugestão, sugere o canal. Vamos ajudar mais gente aí que precisa na área de informática, beleza? É isso aí, então. Até a próxima. Tchau, tchau!